Oi, pessoal, tudo bem com vocês? A aula de ética de hoje é das páginas 46, 47 e a 48, tá bom? Na página 46, nós temos lá em cima, é brincando que a criança aprende a ser criança. Observe a cena e faça o que se pede. Primeiro você vai observar essa cena, tá bom? Pente a criança que está descendo no escorrego. Circule a criança que está pulando a corda. E marque um X nas crianças que estão jogando bola. Fácil, não é? A outra aí, a 17. Desenhe no espaço abaixo as brincadeiras de sua preferência. Escreva o nome de cada uma. Na 47, nós temos um poema e está pedindo para vocês lerem. Mais respeito que eu sou criança. Eu quero todo mundo lendo esse poema, segundo ano. Sem preguiça. E depois eu vou perguntar quem leu. Então, pega seu livro e vai ler, tá bom? Aí embaixo tem a atividade. Como podemos respeitar as crianças? Ilustre o poema. Ilustrar o poema. Fazer desenhos de acordo com o que fala no poema, tá? Sem preguiça de colorir. A 48. Ser criança. Deveres. Como nós estamos estudando e aprendendo sobre os direitos e os deveres das crianças, não é mesmo? Para começar. Toda criança tem seus direitos garantidos. Isso é lei. Mas é preciso também que cada criança conheça, desde cedo, seus deveres. Esses deveres começam em casa, onde a criança cresce com senso de organização e responsabilidade. Veja, procure ser útil dentro de casa. Olha aí, temos três imagens que vocês vão observar de deveres que vocês podem e já conseguem fazer. Você pode dar uma ajudinha para a mamãe, pode dar uma ajudinha para o avô ou para a avó, pode organizar seu livro, seu material escolar, tratar com respeito as pessoas mais velhas. Quando, por exemplo, você está brincando em algum lugar, você tem que deixar tudo bagunçado para alguém vir arrumar para você? Claro que não, não é? Você pode muito bem ter a responsabilidade de guardar as coisas, organizar seu material escolar, olhar no horário as aulas que tem e organizar seu material. E também tem muitas outras atividades que você pode fazer. São atividades fáceis, tá bom? Um beijo e até a próxima aula.